Boa noite a todas e boa noite a todos. Boa noite, Pente. Boa noite, Jujute. E, Pente, a pergunta que não quer calar: Malu Gusto ou Ben White? Hoje foi dia disso, né, mano? Foi. Cara, que preguiça desse tipo de discussão. A Mano. página é uma no Twitter e aqui já é totalmente outro clima. Não, é que eu sou dos dois aqui, eu sou o que menos tem paciência para discussão. Cara, não é para comparar, né? É errado comparar, velho. Você está comparando Faz dois nenhum que sentido. fazem trabalhos totalmente diferentes em campo. É totalmente errado comparar. Para não falar das coisas mais óbvias, mais rasas, de pô, são idades diferentes. Um joga num time totalmente disfuncional e o outro joga num time redondinho, talvez o melhor conjunto da Inglaterra. Mas, É. assim, para além disso, são jogadores que eles só ocupam a mesma posição no SofaScore. No SofaScore. Porque, cara, são papéis drasticamente diferentes, assim, são pedidas drasticamente diferentes, características drasticamente diferentes. Sei lá, cara. Fala, João. Boa noite. Boa noite a todos. Lucas De William tá com a gente e ele fala Diego Dalot. Eu gosto desse comentário. Porque o torcedor em mim quer falar isso também, apesar de não acreditar. Boa noite, Thiago. Boa noite a todos. Aconcheguem-se. Mais uma live, a terceira live dessa semana pra gente. Hat-trick. Hat-trick. Inclusive, já abro dando um spoiler aqui do que é a nossa programação. A Joyce falando: viva o pior free hit da história, uhul. Literalmente o pior free hit da história. Caralho, Joyce. Até você, Joyce. Não é Não, foi possível. foda, cara. Foi foda, foi foda. Foi foda. Eu já abro dando spoiler aqui para vocês do que vai ser a programação do restante dessa semana. A gente deve estar de volta ao vivo no domingo, e aí vai ser no YouTube, a nossa live mais tradicional, a nossa live original. O João fala: TT cada dia mais perto de aparecer com uma regata de academia. Na verdade, uma regateta de Regateta. O que é uma regateta? É aquelas que é academia. É uma tipo regata com uma assim? catete, isso É aí. aquele... Ah, que da hora, eu vou usar uma dessas. Brincadeira, não consigo fazer isso não. Inclusive, hoje eu tava na academia, eu tô fazendo academia, né? Tipo, todo dia. Não, todo dia o caralho, não sou tão burro assim não. É, eu preciso viver. Então, de segunda, quarta e sexta eu tô fazendo academia de manhãzinha, 7 horas, e tem uns caras que chegam com essas regatetas lá. E hoje eu tava andando na esteira e chegou um monte de cara seguido assim com essas regatetas. E eu fiquei. Cara, eu fiquei. Porra, qual é a palavra? Tipo, a minha cabeça começou a falar: Estevão, produza um TCC na sua cabeça sobre essas coisas. Excitado, isso, obrigado. Não, não Isso. é isso. Eu fiquei muito curioso, assim, para dizer o mínimo, com. Cara, tipo, não tava tão calor hoje de manhã, sabe? Não tava. Tava até um pouco com um ventinho chato, assim, lá fora, no estacionamento lá do lugar, né? Que é na entrada, assim. Eu fiquei meio. Caralho, velho. Esses caras tão. E não eram os caras com o corpo do Adama Traoré, sabe? Eram os caras, tipo, um deles parecia o Cole Palmer, assim. Então eu fiquei realmente, caralho. Eu deveria ter mais autoestima, sabe? Eu deveria me avaliar melhor, eu acho. Porque tem uns caras que parecem com o Cole Palmer, fisicamente falando, até um pouco assim, ó. E o Sei. cara tá lá, velho. O cara tá indo com a regateta que o João falou. E é É, mais sobre o aí. mamilo e menos sobre o refresco, né? Isso que você está querendo dizer. Cara, aquilo lá para você usar e não ficar ridículo, ou você tem que ser um cara que tira a racha e anda com um revólver na cintura, que é o Toretto, Que é um visual ou animal. você tem que. É, e careca, tipo, careca mesmo, mesmo, no menos um. Ou você tem que ser, sei lá, imagina o Eric Ten Hag desse jeito que eu acabei de escrever, que chave. Um velho, tipo, carecão, com uma barbichinha, assim, bem ralinha, cara de bandido mesmo. E agora imagina, não sei, o Guardiola. Não fica ridículo o Guardiola? Tá explicado, velho. Porque o shape do cara e a cara dele tem que ser de mal. Tem que ser assim. É, enfim, eu gosto de assuntos aleatórios e estranhos. Falando Você em já assuntos descobriu? aleatórios e estranhos, eu vou aleatoriamente mudar de assunto e falar para vocês que daqui a 50 segundos começa um anúncio na tela de vocês. Vocês que estão acompanhando a gente a semana inteira sabem que essa é a nossa semana de estreia do Sub. Então, se você ainda não é subscrito,
por favor, se inscreva. Você não vai ter esses anúncios insuportáveis e a gente consegue arrecadar dinheiro para investir nesse tipo de background aqui, esse tipo de coisa linda. É. Investe muito nesse canal. Pior que investe no meu também. O meu também, tipo... O meu background, se vocês forem lá no YouTube e vocês procurarem as primeiríssimas lives, ele piorou conforme o tempo passou. Tinha outras camisas aqui. Só que foi piorando, né? Tipo, aí vocês não tinham sub para dar pra gente, vocês não queriam, vocês não gostavam da gente tanto. Então, foi tudo piorando. E aqui, se eu virar a câmera, vocês vão ver que tá, não tem teto mais, assim. Tá, mano, tudo mas, fundido, mas a gente investe muito tempo, para ser justo. A gente investe muito tempo. É, isso aí, então, enfim, se você não está subscrito, não adianta nada eu falar isso aqui, porque você, se você não está subscrito, você está assistindo o Ed agora, mas você pode usar a Amazon Prime para pegar um mês aí de graça, e aí você vai renovando isso automaticamente, assim, você não tem que pagar e a Amazon paga para a gente, é show. Inclusive, não é piada, essa aí, vai parecer que é propaganda, porque agora vocês descobriram que a gente também é desses, né? A gente é capitalista também. Mas, é sério, isso é uma opinião minha. Eu quero saber a opinião da Juju e do Pente também, e de vocês no chat a respeito. Quando a gente era criança, a nossa família pagava, né, para a família de quem pagava essas coisas, a TV a cabo, que só você assistia, porque você ficava em casa lá vendo essas paradas, o desenho nasceu. E você pagava X para ter acesso a aquele monte de canal lá, que você via 5% no máximo, né? E aí, conforme a gente cresceu, o tempo tudo mudou. E hoje você paga, você dá 40 realzinho aqui na Netflix, você dá 50 ali, você dá não sei o quê, que de repente virou 600 e você não assiste nenhum. Uhum. Então, é um assunto importante da era moderna. Qual plataforma de streaming de filmes e séries é a que você acha que tem o catálogo mais competente? Eu acho que é a Amazon, de pura cagada, porque a Amazon ajuda a gente aqui nesse caso, né? Mas eu tive que refazer a minha conta na Amazon, inclusive, para eu ajudar a gente também. Olha que coisa, não faz nenhum sentido. Eu estou pagando para trazer o dinheiro de volta. Mas é legal porque aumenta o número lá de uma sub, né? Fica da hora. E, cara, quando eu fiz, eu tinha fazia um tempo, acho que um ano e meio atrás, eu não estava usando tanto, eu cancelei. E daí, porra, eu refiz aquilo, mano, tem um catálogo mó foda, velho. Mó legal, tem muita coisa legal para ver nessa porra. Mano, vocês gostam também da Amazon, você e a Juju? O que eu tenho para falar é: use o código #NotSoccer13 e ganhe 3 meses gratuitos na Amazon Prime. É gratuito, tanto você vai ter que pagar, porque a gente não é patrocinado pela Amazon. Eu não sei, mano, eu não tenho essa opinião formada, assim. Eu gosto muito do Apple TV, é legal. Apple TV eu sei que é legal também. Eu não tenho mais, mas eu lembro que era legal. Star Plus é de longe o que eu mais uso, né? Tipo, que é o mais importante. O Star Plus, né? Mas não por causa do catálogo de filme, por causa dos jogos aqui, né? De longe, mas de longe o mais importante pra mim. Não entendi nada. O pessoal gosta da Amazon, velho. O Lucas de William... Ah, perdão. Pera aí, não sei o que, buguei. Eu ia falar que o pessoal também gosta da Amazon. Tipo, o Giovanni foi na sua linha, ele acha que é o Star Plus, porque dá pra ver todos os jogos do Liverpool. Ok, o Star Plus, gente, ele é o zérimo. O primeiro meu é Amazon Prime, então. O Lucas vai de Amazon também, diz que os benefícios da Amazon são sensacionais. Pô, é verdade, né? Meio que só esses caras têm esse bagulho aqui, por exemplo, o nosso, né? Tá vendo? Eu faço propaganda do jeito muito sutil, velho. Caralho, eu sou bom nesse negócio. E o João diz que a Amazon é o melhor serviço de entretenimento em questão de custo-benefício e qualidade de atendimento. Até o atendimento dos caras é foda. Então você já pode ir lá fazer a sua conta na Amazon, usa o código que o Pente falou aqui, tá aqui embaixo, e aí você vai dar sub pra nós. Qual que era o comentário do Marcos que eu tinha que ler aqui? Mano, era cheguei amigos. Primeiro, boa noite, Marcos. Tá. Estevão, você que gosta de FIFA, assiste a live do Shark Macedo, lá é um hospício. FIFA? Não, pera, FIFA? FIFA o jogo? Eu não jogo FIFA mais não, já faz anos. Faz anos que a minha terapia me fez, sabe? Comecei a fazer terapia e parei de jogar FIFA. Primeira coisa, eu acho, que eu comecei a fazer. Ótima decisão, inclusive. Agora, Shark Macedo. Que porra é essa, Marcos? Essa é a pergunta que meu cérebro mais quis fazer quando eu li isso. O que que é isso, velho? Isso é uma live? É. Caralho, isso é um canal? É um cara jogando FIFA? Enquanto isso, falando de FIFA,
O Iago Santos me perguntou o seguinte: se eu sou um escracudo de Ultimate Team. Não, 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 não. Não me confunda com essa gentalha, mano. Não, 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 não. Eu não sou desses. Eu sou uma pessoa que nasceu em 1993. Então, o primeiro FIFA que eu joguei na minha vida foi o FIFA 98. Então, eu sou o cara dos modo carreira, mano. Eu gostava de simular o futebol que eu vi na televisão, assim. Eu queria... Mano, é, o Paint também é desses. Inclusive, a gente gostava... é bom pra caralho de FIFA. A gente jogava direitinho, assim. É. Não, é direitinho é porque ele é muito humilde aqui. Aqui a gente inverteu os papéis. O Paint tá sendo muito humilde, mas eu vou ser honesto. Naquele... Como eu não jogava Ultimate Team, ou eu jogava modo carreira, ou eu jogava o Seasons, o Temporadas da Online, né? Uhum. E, mano, nos últimos 3 FIFAs eu acho que eu joguei, que deve ser o... Acho que o 20, o 19, o 18. Eu fazia parte da primeira temporada. E o Paint também. Tipo, eu chegava... Só que eu chegava na primeira... E eu, tipo, depois que eu jogava alguns jogos, nesses 3 FIFAs eu fiz a mesma coisa. Quando eu cheguei na primeira, eu joguei uns 4 jogos, vi que tava muito difícil. Eu falei, ó, quer saber? Vou nem terminar isso aqui, senão eu caio de novo. Então eu vou ficar na primeira, que aí no próximo parece que eu sou muito foda, sabe? É, a gente, mano, na primeira é tipo top 10 mil players do planeta, eu acho. É uma coisa assim. Velho, quando eu descobri que era esse número, eu falei, caralho, eu sou diferente, não preciso jogar mais, porque senão eu vou cair e vou deixar de ser diferente. Essa é a minha história com o FIFA. Ah, e sim, o Marcos disse que é o bagulho que eu imaginei mesmo. É um cara que faz live de Ultimate Team na Twitch. Só tem doente, racha os bicos lá. Mas esse doente é engraçado, né, Marcos? Isso não é um doente de... Pô, você sabe que a gente fica levemente irritado se o cara virar e falar que, sei lá, ele viu o Cruyff jogar e por isso ele vai pôr a cartinha do Cruyff, não sei. Mano, esse modo é uma bosta. Eu perdi a paixão pelo FIFA, que é uma coisa triste pra mim, porque eu gostava muito de jogar, e aí virou um jogo muito, tipo, cara, sei lá, eu perdi um pouco a afinidade com o jogo, com a dinâmica do jogo e tal, o gameplay me tirou um pouco do jogo. É, eu tinha alguma coisa pra falar? Ah, lembrei o que eu queria falar. É o seguinte, é coisa de mendigo isso aqui, mas tá me irritando. A gente tá com 249 seguidores, alguém, por favor, se inscreve aí, pelo amor de Deus. Eu tô falando dos seguidores, não precisa nem ser sub, preferencialmente sub, mas... É, pelo amor de Deus, 249 tá atacando meu toque, tá? E eu quero... Quantas subs tem, Pente? Tem 20 subs. Subs? Tá, então, vamos fazer um esforço também pra gente levar esses 20 pra 249 também. Então, assim, vamos... A gente fala aí pra família de vocês. Mano, alguém... E se alguém bater 500, morre. Eu venho de cropped, igual o Johnny Bravo lá acho que é a... O avatar do Cabacoio, que não tá aqui nesse momento. Exatamente. Né? Ele está, inclusive, deixa eu avisar ele, porque ele é desses, ele é VIP, ele recebe no WhatsApp dele que eu tô ao vivo. É, o cara é muito folgado, né, velho? O cara é muito folgado. Ele mandou. O Marcos disse que ele o cara mandou. É ruim jogando. Aí tem os live pics, os caras mandam mensagem pra ele e os caras. Ah, não, assim, isso é. Não, tem uns canais que são engraçados mesmo com essas paradas, velho. Teve um que eu vi uma vez que era nada a ver com FIFA, eu acho, mas era do aquele cara. Cara, eu preciso lembrar o nome do maluco. É um cara que tem Tourette, síndrome de Tourette. Dileira, mano. Uma vez um amigo meu me mostrou esse cara. Meu Deus do céu, velho. As pessoas que seguem esse maluco são, tipo... Eles deveriam ser os caras que fazem as lives, sabe? Mas eu não conheço. Eu não sei se isso é sempre assim. No dia que eu vi com meu amigo, eu fiquei tipo... Caralho, esses caras são bem piadistas mesmo, pô. Mano, eu quero agradecer o Ihafs, que me seguiu. Que nos seguiu e agora a gente tem 250 seguidores. Muito obrigado, Raps. Yes. Um forte abraço para você. Meu toque agradece, cara. Vamos começar a falar das coisas. Hoje a gente vai fazer uma live. Eu falei isso nos últimos 2 dias, a gente acabou se alongando, mas hoje de fato vai ser mais curta, tá, gente? Então a gente vai falar bom dia, Alan. Bom dia às 8h30 da noite, mas eu gostei do bom dia. da hora. A gente vai falar de pontos de fantasy e vai ser rápido porque foram tão poucos, né? E depois a gente vai falar do Not Serious. Ah, ele tá aqui no chat, inclusive, o Raps. Obrigado, cara. E a gente depois vai falar do Not Serious, que foi uma lavada, um baile. Foi histórico isso. Isso nunca aconteceu na história do Not Serious. É uma regra, inclusive, que a gente vai criar hoje, mas eu vou deixar quando chegar a lâmina para vocês verem do que se trata. Fantasy. Fantasy. Ju, entra aí. Fantasy. Eu vou falar primeiro, porque obviamente aconteceu uma probabilidade ali de
44% do Estevão esquecer de colocar o time dele. A minha sexta-feira, quando ela é minimamente atribulada de qualquer coisa, tipo, eu esqueci porque eu fui visitar uma tia minha de 95 anos, isso é verdade, eu não estou inventando. Ah, tá. Minha mãe me chamou para fazer, é sério, eu chamo minha mãe para te falar disso. E a gente marcou de ir lá 4h30 da tarde. Então, assim, 7 horas eu estou em casa. A gente ficou lá até 10. E daí eu cheguei em casa, aliás, eu nem vim para casa, eu fui encontrar depois um amigo meu que trabalha comigo, e aí eu cheguei em casa 1 hora, dormi, acordei no outro dia, começou o jogo e eu... Ai, que legal essa parte... Aí me veio free hit na cabeça. Eu falei, ah, foda-se, eu não ia ganhar essa porra mesmo, e aí esse sou eu. Só que, pasmem, o cara que esquece de fazer a escalação, ele pontuou quase a mesma coisa do que o cara que planejou com 6 meses de antecedência para a partida. Eu falei que isso ia acontecer, inclusive, que eu falei de zoeira. Eu falei brincando. Eu não imaginei que isso fosse acontecer. E, cara, como eu não tenho nada para falar do meu time, porque ele não é um time, eu preciso fazer vocês olharem para a principal escolha da galera, e eu teria também feito ela, que foi o lateral do Brentford, o nosso querido Reguilon. Olha o que, que ele fez. Ele fudeu todo mundo. Ele conseguiu pontuar negativo, velho. Eu tipo teria assim, colocado o Reguilon. É impossível não pôr o Reguilon nessa rodada. A Joyce não deve ter colocado, porque a Joyce ela é um fenômeno da natureza que vai ganhar a Liga Not Soccer de Fantasy sem ter o Haaland. Ou seja, a Joyce provavelmente viu o Reguilon e falou ah, fácil demais. E inventou um outro jogador que deve ter pontuado 12, sei lá. É, o Lisandro Martins Brasil disse que eu tô criando a história mais mentirosa para na verdade, ser ele que apenas esqueceu. Não, nesse caso, não. Juro que não. Inclusive, foi da hora. É uma tia da minha parte da família que tem mais a ver comigo do que a outra parte que... A outra parte não é muito legal, não. É o máximo que eu posso falar aqui. Vai sobre a família do Estevão aqui. Um parente. É um dia eu conto mais sobre essas histórias aí. Cara, o que é fascinante, Estevão, porque eu tal qual você, o que eu fiz, né? Eu não visitei tia nenhuma e eu tô há meses planejando esse time. Você deixou de visitar suas tias para fazer esse time? Visitar todo mundo, velho. Não falo com ninguém. Ótimo. Porque eu tava planejando essa porra dessa semana aqui. Então, foi tudo sob medida, assim. O Flecking era um cara... Porra, o Brentford tem uma estrutura relativamente sólida defensiva. Saindo para jogar contra um Burnley que adora perder gol, faz todo sentido. O Reguilon, portanto, dupla defesa do Brentford, o que pode dar errado nisso aqui. Pedro Porro, um dos mais ofensivos. Doughty, um dos mais ofensivos. Madison e Son são caras seguros. Aqui lembrando que a gente não tinha muitos jogos para poder escolher, né? Uhum. E aí a minha decisão foi de Bowen e Elanga no meio de campo. De novo, estou tentando caras ofensivos que eu sei que vão participar de gols aqui. Lembrando que o Elanga, por exemplo, perdeu não, né? Mas teve um gol tirado de cima da linha. Coisas desse tipo. Eu apostei de novo no Ivan Toney, porque eu falei, aquele jogo contra o Burnley é um jogo seguro, vale a pena apostar. Apostei no Watkins e também fiz a sábia decisão, eu tinha Muniz no meu desenho original do time, e aí eu falei, puta, quer saber, eu tô sentindo, eu acho que vai ser Morris. Então eu fui de Morris, foi bacana isso. Então, e aí eu coloquei banco também, mas de caras que eu achava que eram subótimos, caso... o meu time titular, que está perfeito, não funcionasse. Então, eu coloquei o Emiliano Martinez, que pontuou 5, Paquetá, que de fato pontuou 2. Aí eu fui colocando os que eu achava a pior opção, né, mais profundo. Assim. Aí eu coloquei o Kufal, que eu achava mais improvável de pontuar, ele pontuou 7. Aí eu coloquei o Robinson, que eu achava super improvável de pontuar, ele pontuou 11. E só no meu banco tem bastante mais ponto do que tem no meu time. O Reguilon pontuou menos 3, eu nunca tinha visto isso na minha vida. Nunca tinha visto isso na minha vida inteira. E, tipo, de algum jeito, o meu time quase pontuou a mesma coisa que o seu. E você tem 2 jogadores em campo, velho. A sua soma não dá 13. Não é possível, mano. Não é possível. Você tem um monte de zero, mano. Vai tomar no cu. Mano, isso é inacreditável. O seu banco fez 25 pontos. Mano, e são 4 caras. O meu time foi o Son, porque ele é meu capitão, porque ele pontuou 2, na verdade. Eu não tive 1 com 3, mano. Eu tinha o Elanga com 3, até no finalzinho ele tomar o gol. Ah, velho, vai tomar no cu. Que jogo, filha da puta. E de algum jeito... A média foi 12, tá, gente? Foi a pior semana na história do Fantasy. Todo mundo se fudeu. A Ju não se fudeu. Quer contar pra gente? Como? Eu acho que eu tento frio o Ju, né? Dá pra ouvir a Ju? Dá pra me ouvir? Dá.
Dá, eu consigo escutar, mas por que o microfone se eu não dá para liberar? Peraí, eu tenho que mudar. Eu vou ter que. Peraí. Eu vou me mutar e Não, mas fechar. eu escuto de boa, porque eu não sei se o chat escuta. Da última live que a gente fez ontem, teve uma hora que você falou, eu escutei perfeitamente e acho que alguém do chat falou que não tinha escutado. Eu vou Só me por mutar isso. e tirar o volume. Você abre o volume e abre o microfone. Oi. Então, é o movimento Free Juju, que todo mundo tá me defendendo há meses no Fantasy para eu me libertar do pente. E eu simplesmente ignorei tudo que ele tinha falado para mim. Eu não sei, porque eu mantive praticamente o mesmo time que eu tinha falado que eu ia fazer. Eu não lembro direito, mas agora que eu mudei, eu tenho certeza que eu mudei o Muniz. E eu não pedi a opinião dele, eu simplesmente montei o meu time. E aí, tipo, né, coloquei lá no free hit todo mundo que eu queria. E aí, na hora de escalar, eu fiz, mano, eu não sei, tô a fim de colocar o Kufal, tô a fim de colocar o Muniz. E o Chong também, eu cismei que eu queria, enfim. Porque o Pen estava tipo, né, mas por que você tá com o Chong? Coloca o Elanga, né. Aí, e principalmente o Dog versus o Kufal, porque você tem o Dog, você tem que colocar o Dog. Enfim, eu coloquei o Kufal simplesmente porque eu quis, porque me deu vontade, porque eu tava afim. E aí o Kufal com 7 pontos e o Muniz com 13, e eu fiz 33 pontos, apesar do Reguilon com menos 3 no meu time. E do meu capitão também ser o Son, com apenas 4 pontos, portanto. Mas eu achei que foi ótimo, minha semana foi maravilhosa. Palmas, até todo mundo do chat mandando emoji de palmas para Juju, porque isso aqui é bizarro. Ela triplicou a média, tipo, ela quase bateu 36 pontos, que é 3 vezes a média. E a média sou eu e o Pente. Tá, o Pente tá acima, tá? Mas Pente, você teve 3 pontos acima de mim, tá ótimo. A Juju foi tipo, mano, estratosférico, E sério, tem umas 33 foi asinhas, né? absurdo. Tipo assim, que no final, beleza, Flecken ou Arreola, um ponto tanto faz, mas o meu goleiro originalmente é o Leno, né? Tipo, eu troquei o Leno pelo Flecken. Eu não vi exatamente quanto que o Leno fez, mas ele fez mais do que os dois. Então também, tipo, enfim, podia ter ido até melhor. Sim. Mas é isso. E até a média, porque a gente vê às vezes pelo Live FPL quais são as médias, tipo, a média do top 10 mil, da Elite, não sei o que lá. E aí o Pente acaba sempre se perdendo, tá com muita raiva. Ele sempre se pauta nessas médias mais altas, que não é a média geral, né? E aí você ficou logo abaixo, né? Ele não quer responder. Enfim, mas ele ficou logo abaixo. E eu fiquei, tipo, muito acima da média da Elite. Mano, isso é muito foda. Isso é muito bom. O movimento Free Juju deu certo. E tem um comentário que eu preciso falar dele aqui, Ju. Que é o seguinte: eu tenho que ser justo com o Pente. Lisandro Martins Brasil disse: o Pente é genial nesse jogo, mas nunca dá certo. Gente, geralmente dá certo, porque ele tá, tipo, no ranking mais fora do Brasil, assim. Tipo, ele tá. Qual a sua posição atual, Pente? Cara, não, deixa eu ver, já conto pra vocês, mas é sempre alguma coisinha do Brasil. Mano, tipo assim, dá certo. O problema dele é que ele não me escuta nesse momento aqui. A única dica que eu dei para você em toda a temporada, Pente, desse joguinho foi: não dê dicas em live pra gente. Tudo que você diz em live acontece ao contrário. Tipo, mano, se ele não tivesse falado nada, ele teria pontuado 40 aqui, provavelmente. Mas lembra de quando ele virou e falou assim: Solanke, essa é a rodada do Solanke. Solanke se fudeu. O Solanke acabou com o time dele. Tipo, eles quase foram goleados pelo Sheffield por causa disso. A bola batia na bunda do Solanke e entrava. A bola batia no cu do Solanke e ia pro zagueiro dos caras fazer um gol. Aqui ele falou do Morris. E tipo, você tinha. Aqui também você colocou o Elanga. E o Elanga poderia ter feito uns 2 gols no jogo, mas Ele como você deveria falou, ter feito ou o dois gols. Elanga. Exato. Aí, tipo, o Luton, quando o Pente falar isso, você tem que colocar o zagueiro do outro time, porque ele vai tirar a bola em cima da linha, sabe? Isso vai acontecer e pode ser um clean sheet. Cara, é falar aqui, Pente, e dar errado. Você não tá em primeiro do Brasil porque você fala as coisas nesse ambiente. Eu sou 134 do Brasil nesse momento, tá? Pode Mas ser eu tô absurdo. numa baixa da minha temporada. Eu acho que dá para terminar top 50, talvez top 100, se for mal, assim. Esse foi o jogo que Incrível. você tirado, lembra? Eu sei, o Dalt é tirado com meio tempo, os caras precisando criar, eles não criaram uma porra nenhuma no segundo tempo, e esse filho da puta tirou o Dalt! Isso é genial. Isso é Ah, genial. claro que eu Primeiro, não, vi. sério, olha isso que engraçado. Não, vamos analisar o seu time, rapidão, Pente.
E o seu, vamos analisar o time dele primeiro porque ele representa o Brasil e o mundo jogando essa porra nessa rodada. Menos a Juju. A Juju é tipo o outlier dessa história. Pente, olha o seu time, que legal. O Reguilón foi expulso com 5 minutos. Sim. Então, ele fudeu o seu goleiro também. Mas, tipo... Exato. Então, com 5 minutos de jogo, eu tinha pontuação negativa no Reguilón e o meu goleiro tinha perdido o clean sheet. Não só isso, porque ele foi expulso no começo do jogo, eu nem sabia que isso era uma regra, tá? Mas quando o teu jogador toma 2 gols, ele toma menos 1, né? E quando ele toma 4, ele toma menos 2 e assim por diante. Essa regra incidiu sobre o Reguilón. Eu não sabia disso. Eu não sabia que. Tipo, eu achei que quando o cara tinha saído de campo, ele parava de tomar essas penalizações. Então, se ele é expulso, ele fica lá com o menos 2, menos 1 dele. Uhum. E foda-se se o time dele tomar 10 gols. Ele não toma mais essa penalidade. Mas não, aparentemente é uma regra que quando o cara é expulso, porque ele é responsável pelos placares, sei lá qual que é o raciocínio, ele toma essa penalidade de pontos. Então foi menos 3. Eu nunca tive um jogador tão negativo assim na minha vida. Cara, bizarro, porque não foi só isso. Ele fudeu o seu goleiro, ele fudeu você de uma maneira que foi meio injusta, que é a que você acabou de contar. Ele fudeu o seu vice-capitão. Calma lá, calma que tem mais. O Pedro Porro, que é tipo o melhor jogador disparado desses caras que estão aí, ele tomou um saco do Fulham. Tipo, e assim, não teve. Esse um aqui é até um pouco benevolente com ele. O Doughty foi substituído com o primeiro tempo. Tipo, o que tá acontecendo? Toda a sua defesa foi humilhada, surrada. Depois disso, você teve o outro jogador que levou um saco, o camisa 10 do time que levou um saco do Fulham. Você teve o Bowen, que conseguiu... Cara, ele... Perdão, Thiago Maciota, ele diz, respeita, TT. É verdade, eu tinha que respeitar, é verdade, é verdade. Mas é o Pedro Porro, gente. E o time inteiro jogou mal. Tipo, foi um trator que o Fulham passou em cima dos caras. E eu acho que era para ser pelo menos 1 ou 2-0. Se não fosse você, Pente, colocando o Pedro Porro, o Madison, o som de capitão, foi a zica. Você ainda teve a zicada no Elanga. E o Bowen, que o time dele jogou bola. Não foi um jogo que o West Ham foi surrado. Não, eles jogaram bola. Eles tiveram o primeiro tempo inteiro jogando melhor do que o Aston Villa. Mas o Bowen não relou na bola. Tá ligado? Incrível. Ele relou. Mas você entendeu o que eu quis dizer. Tipo, era pro Bowen ter cravado um gol, pelo menos. Não. Não foi dele o gol. Mano, vai ser do Antônio, que você não colocou. Ele tava vindo super centralizado. E aí o Antônio entrou aqui e ocupou a posição central. O Bowen tava... Todos os lances que eu precisava que ele fizesse gol, ele tava abraçando a linha. E teve um lance que ele fez gol, se vocês lembrarem. O último lance do jogo. Que foi anulado. Caralho, muito, muito cuzão, velho. Foi cuzão. Eu ia falar que era muito bom, mas não, eu tô com pena. Não, foi cara, sacanagem. Cara, é absurdo. E aí é lógico que esses filhos da puta ficam no meu banco lá pontuando pra caralho. Mano, eu nunca mais vou ter uma semana dessas. É impossível ter uma semana tão ruim quanto essa aqui. Cara, isso é bizarro, porque o seu... Eu falei. Eu falei pra Jô, mano, o Robinson tem uma presença ofensiva mas mega. Vai que vai. E não o Robinson, por exemplo. Então, eu quero o Cufal. Sei lá. Ju, você percebeu que a zicada era braba e você falou... Que? Pera aí. Ele falou Robinson? Não, tá. Deixa eu pensar. Cufal. E, tipo, se tivesse colocado também... Se você tivesse colocado o Robinson, eu sei quanto ele ia pontuar. Eu sei. Menos 2. Detalhe que o seu Paquetá no banco, que é o pior do seu banco... pontuou igual os seus melhores pontuadores. Sim, a maior pontuadora, exatamente. Exatamente, então, perfeito. Cara, essa semana, eu espero que todos vocês tenham se divertido, muito bacana. Para a semana que vem, tem uma grande chance da gente estar falando de times de wildcard, então vai ser uma semana importante de planejamento. Eu ainda não decidi se vai ser nessa ou na próxima que eu vou entrar com wildcard, mas muito provavelmente eu vou estar fazendo algum movimento nesse sentido. A gente fala disso na live que a gente for planejar Fantasy. Por enquanto, são só esses pontos. Esse jogo é o jogo mais filho da puta da história. É assim que eu passo para a próxima pauta, que é a pauta mais importante, Not Serious. Estevão, você está preparado? Mano, eu sei que isso deu merda, tá? Eu sei que isso deu merda. Para quem não lembra, essa última rodada foi uma rodada que ela tinha só 4 jogos, obviamente, né? Vocês viram isso aqui na última tela, no último frame do Fantasy. Uhum. E antes dessa rodada... eu fui informado de que eu tinha disparado na frente do Pente. Então, eu falei, beleza, essa rodada aqui
tem só 4 jogos. Por que não levar menos a sério os meus palpites em nome da zoeira? O pessoal ri, vai que eu acerto um, vai parecer que eu sou um gênio, e eu não precisaria ficar narrando igual eu tô fazendo nesse momento. Eu poderia simplesmente chegar e falar, vamos ver isso aí. E aí, se eu tivesse acertado uma parada que foi um chute do caralho, tipo, sei lá, o artilheiro da rodada vai ser o Adarabioio, sabe? Ia ser genial se eu tivesse acertado isso. É, eu dei uma zoadinha e eu tenho certeza de que isso deu errado. Eu sei por que você tá rindo. Você não estaria desse jeito se você não tivesse me humilhado nessa rodada. Eu só tenho medo de você ter me passado. Tipo, eu não te passei. Não é possível. Tá muito longe. Eu não te passei, mas você acertou zero. Você pontuou zero. 0.0. Boa, da hora. Pra gente compartilhar essa alegria. Vai ser sensacional. Ah, né? Porra, o que eu coloquei? O Ogbeni. Ah, sensacional, meu Ogbeni. Ah, mano, tipo... Ah, mano, é muita... Eu sabia que você tinha acertado o maior XG. Isso eu sabia. Porque na hora que você falou Fulham e Tottenham, e foi você que falou primeiro... Ah, eu podia ter copiado, inclusive, né? Podia. Eu podia, não era? Tinha duas. A regra ainda estava a mesma. É. Beleza, eu fui na regra do... Cara, isso aconteceu várias vezes. O pior jogo, o jogo mais bosta na nossa concepção, ter sido o jogo com o maior XG somado. A gente viu isso acontecer diversas vezes aqui nessa brincadeira. E aqui eu fui ver se colava comigo. Não, não foi. Aqui deu a lógica. E esse eu sabia que você ia acertar, que era 3 pontos no bolso. Agora, o goleiro ali é sacanagem, né, velho? Ah, vai se fuder, né, mano? Tipo, eu coloquei o Arreola, você colocou o Leno. Beleza, puta palpite seu, inclusive. Excelente, Leno. Beleza. Um jogo muito movimentado. O Arreola fez 4 defesas pro arrombado. O Leno fazia 5, velho. Vai tomar no cu, mano. E ainda empatou com o Muric. Empatou com o Muric. Tipo, se ele tivesse feito 6, você não tinha esses 3 pontos. Vamos narrar para quem tá só nos ouvindo. Vamos lá. A gente, eu não lembro disso acontecer e eu tô confiante que isso nunca aconteceu. A gente pontuou 0 nos resultados. A gente não acertou um empate, a gente não acertou nada, mano. Mas sendo justo, tanto com o que você falou agora, quanto com você nessa rodada, você também deu uma zoada aqui. Você também deu uma brincada. Tipo, ó, vamos lá. Burnley 2x1 Brentford, esse foi o resultado normal, tá, gente, do jogo. Eu coloquei 4x1 pro Brentford, mas, cara, eu achei que o Brentford ia vencer isso aqui, tá, eu gente? Eu também achei. Que o Reguilão ia ser expulso. Tipo assim, uma coisa é não cravar placar, beleza. Cravar placar é difícil pra caralho. Errar Sim. todos os resultados... Mais ou menos, mano. Tipo assim, eu genuinamente achei que o Brentford ganharia esse jogo. O Brentford não ganha esse Sim. jogo por causa do Sérgio Reguilón. A gente já falou tudo que tem pra falar desse filho da puta, não tem que falar nunca mais dele. Nunca mais vai ser mencionado na história do Notts Soccer. Eu odeio ele. É que você zicou a parada aqui no outro quadro, né? A escalação sua já zicou e não foi só sua. Eu tô querendo zoar muito isso. Mais do que eu deveria. Todo mundo teria. Eu teria colocado 4 caras desse time, tá? Não dá. Mas, porra, tá? Uma vitória do Burnley, então, por 2x1. O Prentinho tinha colocado 3x2 e eu tinha colocado 4x1. Então, 0 pontos. A gente tem muita fé no Burnley. Como a gente acha que o Burnley vai se dar bem nesse campeonato? E aí, depois, a gente teve Luton 1x1 Forest. Jogo importantíssimo. Nós dois fomos de 3x2. Cara, claramente, isso aqui não era muito sério, né? Não era. Claramente. Mas eu achei que tinha uma boa chance do Luton vencer. E tem um pouquinho de torcida aqui. Pra ser bem sincero, eu tava torcendo muito pro Luton. Cara, eu também, eu não... E eu achava, assim, que esse jogo teria, sei lá, 3 gols. Eu achei que isso aqui teria gol. Eu não imaginei que seria um jogo tão broxante. A gente falou disso, né, na live de review do jogo. Pra quem não lembra, a broxada geral é que o Luton fica quase que a partida toda sem criar nenhuma pressão. O Forest faz o gol no primeiro tempo, sei lá, meia hora de jogo, o gol do Chris Wood. E você ficou lá vendo o Gibbs White passear com a bola lá, ele é o foda, ele parece um semideus no meio de um monte de hobbits, e todo mundo parecia muito pequenininho na partida, e eu achei que isso fosse mudar no segundo tempo, isso não mudou. Não. Tipo, todo mundo era muito miúdo, ninguém poderia ter, nossa, não, o Doubt vai ter um puta cruzamento no segundo tempo, não, o Rob Edwards tira ele, é genial. Exato, essa partida, né? Sensacional, que desgraça, e fica 1x1, era para ter ficado inclusive o contrário do resultado que a gente colocou, porque o gol do Luton vem totalmente contra-intuitivamente, sabe, brota um gol lá, porque o estádio fez o gol,
Tem uma aura nesse estádio que, sei lá, todo mundo ali no final do jogo que joga no Luton vira o Sérgio Ramos na final da Champions League. É incrível essa porra. Beleza, a gente errou aqui. A seguir a gente teve... Ah, esse não tem base. E esse era o mais previsível, talvez, aqui, né? O menos imprevisível. A vitória por 3-0 do Fulham, 100% merecida, dá para ter sido 4, em cima do Tottenham. Você foi de 3-1 Tottenham, e o Thiago Maciota já grita Fulham com caps lock, com muita razão, porque, cara, eu botei 2-2, e esse foi o palpite meu mais realista. Eu achei que isso aqui poderia, de fato, ser 2-2. Esse eu não zoei. Esse eu falei, cara, Fulham deve tomar gols em casa. É, não por ser o Fulham em casa, mas, pô, Tottenham, velho. Os caras marcaram 200 jogos seguidos. Não. Acabou aqui. Acabou aqui os jogos seguidos deles marcando. E... meu 2-2 não passou nem perto, velho. Foi um 3-0 sonoro dos caras. Mano, foi um coice, velho. Eu devia ter botado fé no seu time, Thiago. Que merda, velho. Mas, porra, eu fui honesto. Villa, fora de casa contra o West Ham, ficou 1-1. O Pente colocou uma vitória do Aston Villa por 3-2. E eu tinha colocado uma vitória do Aston Villa também por 4-1. Que eu tô arrumando. Assim, porque todas as de cima, eu não tenho vergonha dos palpites que a gente colocou, mano. Talvez os placares estejam sendo, tipo, engraçadinhos. Não. Talvez. Quem vence, eles estão razoáveis. Sim. Aqui eu acho que, eu não sei, uma unanimidade para a vitória do Aston Villa. Acho que a gente deu uma menosprezadinha nesse time do West Ham, que, para ser justo, é um time maluco, né? Eu acho que se você falasse para mim, na hora que a gente fosse pensar os palpites, se você virasse e falasse assim, Estevão, Antônio, eu recebi uma SMS aqui do David Moyes falando que o Antônio, SMS é para... Alguém entendeu o fato de ser uma SMS, um bagulho antigo, e eu associar isso com o David Moyes? Não, eu tive que explicar isso, mas foi legal. Foi sem querer, mas na hora que eu falei, caralho, dá pra fingir que foi inteligente. O cara do João foi muito bom, velho. Lembra que não foi o que ele falou nos alter egos. Mano, a culpa é do Jonas Jefferson e do Ricardo. Isso. Foi exatamente isso. Quando for pra gente zoar, a gente vai trocar e vai colocar o alter ego aqui. Cara, se você me fala que o Antônio ia jogar de centroavante nesse jogo, eu não metia 4-1 ele nem fudendo. Porque esse é o caso do time aleatóriozaço, assim. O Antônio jogar de centroavante para qualquer outro time da liga é uma coisa, é um Antônio. Nesse time aqui, não. Ele tem o peso do Cristiano Ronaldo, esse cara. É incrível. Ele transforma o jogo numa parada que um cruzamento do Cufal na área passa a ser o, sei lá, o KDB achando o Haaland. É bizarro. Mesmo assim, eu não teria colocado uma vitória deles, mano. Mesmo assim, dado isso também, lembrando também o fato de que eles são muito aleatórios, né? A gente usou isso aqui direto e isso continua acontecendo. Tipo, isso aqui foi um jogo aleatório. Eles neutralizaram o Aston Villa no primeiro tempo. Tipo, neutralizaram. Não teve jogo pro Villa. Jogaram mais, mano. Cara, me surpreendeu. Aqui eu acho que talvez a gente esteja mandando um pouquinho mal, mas eu acho que tem defesa. E agora vamos para os artilheiros da rodada. Ninguém pontuou nada, né, aqui, para ser justo, tá? Então, passamos os 4 jogos, ninguém acertou porra nenhuma, todo mundo com 0, e a gente vai para o artilheiro da rodada. O Estevão pensou e falou que o Ogbeni seria o artilheiro da rodada. Estevão. Quase. Passou muito perto. Pô, foi quase. Só faltou o Doubt ter continuado no segundo tempo, ter errado 15 cruzamentos assim pro segundo pau, a bola passar pro outro lado, pro Ogbeni dominar e talvez ali a defesa... Guarda esse comentário. Tá, inteira não, mas a parte esquerda da defesa do Forest ter escorregado e o Ogbeni ter entrado com bola e tudo. Só faltou acontecer isso. Era só isso que eu precisava. Umas 15 inversões erradas, cruzamentos errados para cair no pé do Ogbeni, a galera escorrega e ele faz o hat-trick. Sabe o que eu precisava para o meu palpite ser real? Eu, que para quem está só ouvindo aqui, eu coloquei o Evan Toney de artilheiro.
Adivinha o que falta, tá? Adivinha o que falta. O Reguilón faltava... não foi expulso no terceiro minuto de jogo, é isso que falta. É, faltava você ter colocado o time inteiro do Burnley no seu fantasy. Aí uma coisa ia ter que ajudar a outra, não é possível. Ah, cara, na moral. Tipo, me fudeu em tantas camadas isso aqui, velho, esse palpite. Aliás, esse palpite não, essa expulsão me fudeu em tantas camadas, cara. Que filha da puta esse Reguilón, mano. Caralho. Eu não me conformava, tá? Eu passei pelos estágios do luto com essa expulsão. Porque na hora, mano, eu não parava de xingar o juiz. Eu não acreditava, tá? Eu tava 100% em negação. Chamei de ladrão, queria jogar na TV no vizinho. Mano, eu queria fazer ladrão, muita coisa. Né? Ladrão, olha que... Tipo, mano, é muito engraçado. Ladrão, o cara tá roubando pro Burnley. Tá roubando. Que juiz da hora. Que juiz da hora. Como não ser fã desse cara? Tipo, ele foi escolhido pra apitar a Premier League. Aí ele vai apitar um jogo do Burnley. Ele olha e fala, eu vou roubar pra esses caras, velho. Foda-se. Tipo, Burnley. Não é o Arsenal, não é o Liverpool, não é o Chelsea, não é o Manchester United. Vai roubar pro Burnley, quer saber? Foda-se. Nossa, mas e amor, se você perde um emprego e tal, você tá ganhando uma grana pra apitar nisso aí. Porra, o Burnley, caralho, como é que eu vou perder essa oportunidade? Eles vão ser rebaixados. O cara é muito fã do Vincent Kompany, né? Sei lá. Sim, só pode ser. Mano, eu fiquei muito bravo com isso aqui. Enfim, o artilheiro da rodada, talvez o grande destaque da rodada, provavelmente o grande destaque da rodada, né? Rodrigo Muniz. Comeu a bola, mais uma muito vez. Bom. O cara joga pra caralho. Pra caralho mesmo. O Thiago que se prepare pra ficar triste quando o time dele vender esse cara pra, sei lá, pro Chelsea. Que vai jogar ele de centroavante sub-19 e vai deixar o Nico Jackson tentando fazer gol no profissional. Mano, essa zoeira foi muito legal, gostei. E aí, maior número de defesas aqui começa a brilhar a genialidade. Porque assim, você consegue zicar a genialidade até um certo ponto. Desgraça. Me zicaram no fantasy, me zicaram em todos os palpites acima. Mas a genialidade vem, né? Ela vem, alguma hora ela aparece. Maior número de defesas. O Estevão pifiamente apostou que um goleiro faria 4 defesas. Apostou num goleiro que fez 4 defesas, o Arreola. É um cara, ele é um coadjuvante dessa rodada. O verdadeiro destaque fez 5 defesas, não 4. Leno. E o Muri que tá ali, tá bom, ele fica lá de penduricalho, ninguém liga pra isso. Não é como se ele tivesse salvado várias vezes o jogo, inclusive. Foi importante pra caralho no jogo. O verdadeiro protagonista foi o Leno. 5 defesas, mano. Um jeito de olhar pra isso é que sem o Leno, se o Leno não tivesse em campo, teria sido 5-3 pro Tottenham. Se não tivesse goleiro em campo, por exemplo. Então, tem que ver isso. Eu diria que o Leno foi o grande destaque. E me deu 3 pontos, cravando essa porra. E cadê o Thiago Maciota falando que eu sou foda agora? Eu acredito muito. Ele só te criticou, né? É verdade, ele só te criticou, é verdade, tem que ser justo. Porra. Tem que ser justo. Pode ser uma discussão privada. Lembra que eu reclamei que você começou a mudar? Opa, eu sou a favor, tem que ter. Ah, eu lembro disso. Mas a minha resposta final foi a correta. E a original era o Leno. É isso aí. Tanto a original quanto a final foram Leno. Tá correto. E eu preciso parar para falar que o Tampico, o Tampico é o brother do John Mayer, não é? É. Ele deu... Dentro do carro, apertadinho, violão, eu, você, Tampico, no banco de trás. Nas ruas de Franca. Animal. Nas ruas de Franca. Ele doou um sub, então muito obrigado, e ele doou um sub para Juju Tatu. Você conhece essa? Eu vou doar de volta para alguém. Ela vai doar de volta para alguém, ela vai repagar isso aqui. Porque, né, pelo amor de Deus. Tampico, muito obrigado. Boa, Vini. Boa, Vini. O que Alan fala, costuma ser o Arreolau e o Naná os mais exigidos normalmente na Premier League. Como o Naná não ia jogar pela Premier League, fazia sentido ir na Arreolau. Eu concordo. Acho que tipo, faz todo sentido, especialmente num jogo que é foda, né? Tipo, contra o Aston Villa é um jogo que exige muito. Eu fui muito pelo volume ofensivo do Tottenham. Não, eu não imaginei que o jogo seria como foi. Ah, Tampico, já foi para Juju. Agora tá escolhido oficialmente e ela tem a obrigação moral de repagar isso, tá? É animal, como pessoa. Mano, teu logo é irado. Por que teu logo é tão... Porque isso aí é ele. Animal. O Vini é um... Ah, detalhe. Deixa eu entregar uma informação aqui. Vocês estavam falando de FIFA. O Vini é um melhor designer que eu conheci na minha vida. Cara, ele é brabo, é sério, ele é violento. Sabe onde ele trabalha, Pente?
Na EA. Ah, é ele que trabalha na EA. É, então é ele que fez essa parada que você tá elogiando. É ele ali, esse cabeludinho aí, é ele. É porque ele é foda. Inclusive, o Vini vai lançar uma série de camisas e moletons pra gente aí, que eu vou fazer propaganda de graça aqui também quando lançar. E, Vini, eu quero uma porcentagemzinha ali pra cada um. O Vini pode fazer o nosso merch, que vai vir no futuro. Pode. Juliana, você tá atrapalhando a live pedindo código do The Sims pro Vini. Eu vou te passar o contato dele e depois vocês falam na paralela. É verdade o lance da EA, tá, gente? Então, se vocês tiverem críticas a fazer, vocês me falam ou vocês podem xingar aqui pro Vini, que ele vai xingar pra galera lá. Beleza? É isso aí. É isso aí. Vini, inclusive, você, já que você é foda de design, vai ser animal você fazer umas coisas pra gente, hein? Tá, fica aí a sugestão e o convite. Vini, inclusive, aqui, ó, assim, a live virou sobre ele. O Marcos Brito acabou de dizer: manda ele me mandar um Mbappé lá no Ultimate Team. Que da hora, eu adorei, Marcos. Que eu volto a jogar. O cara nem joga. Sensacional, velho. Tipo assim, essa bosta desse jogo aí. Se me der um Mbappé, talvez eu volte. É isso, Vini. Você tem que fazer isso. O Vini disse: calma, gente. Calma. Ele falou: menos. Menos que vocês não são tão fodas quanto eu que trabalho na EA. Agora tá vindo um monte de reclamação do FIFA pro Vini. O Vini que é dono da EA. Então, por favor, pessoal. O modo carreira tá uma bosta, tá toda hora travando. Eu já falei isso pra ele, tá, Marcos? Eu falei isso mil vezes pra ele, faz anos que eu falo isso pra ele. E o pior é que ele concorda. Porra, Vini, a gente vai listar aqui, todo mundo que segue no WhatsApp vai mandar uma mensagem pra EA, depois a gente te repassa. A Ju já tá fazendo aqui também, The Sims tá cheio de bug também. Gente, eu sou só um artista, ele disse. Então, dono da EA. Dono da EA. E eu preciso dar uma atenção, porque o Jafarzinho tá aqui com a gente. Boa noite, Jafarzinho. Oh, ó quem chegou. Meu Deus. Boa noite, Juju, Pente e Safadinho, Guy. Todo dia uma regata sem vergonha. Animal. Isso não é culpa minha. Tá calor. Inclusive, se tá calor, eu preciso falar pra vocês, passar aqui, ó, o off. Adulto, passem um adulto. Por que você faz propaganda disso? Eles te patrocinam na física? Não, é porque eu tenho medo de pegar dengue, então eu tenho que lembrar disso aqui e ainda tenho que falar para os outros, porque tá calor e fica spawnando muito mais mosquito. E aí eu tenho medo, velho. Se eu pegar essa porra, eu vou ficar puto, mano. Finalmente eu comecei a deixar de ser sedentário, caralho. E aí eu vou lá e pego uma dengue. Como assim? Não peguem dengue, viu? Como é que entendi. Agora entendi o que o Jafarzinho tá falando. Ele falou, porra, eu sou sub e mesmo assim eu tomo propaganda, a propaganda do off que você tá fazendo na tela. Ah, sensacional, muito bom. Animal. E eu tô adorando que as pessoas estão, tipo, deschavando o Vini aqui no chat. O Marcos falando, o jogo em português trava toda hora. Eu fui rebaixado por causa do jogo que travou, tive que simular esse jogo depois. Caralho, Vini, é foda, mano, foda. Porra, Vini. Ah, Vini, porra, você também é foda, hein? O Vini disse... Olha o que vocês fizeram aí, chat, ó. O Vini riu e falou, cara, me arrependi de ter dado um sub. Não, que isso, é tudo brincadeira, Vini, que isso. Não é como se eu tivesse jogado FIFA desde o FIFA 98 e eu parei de jogar no 20 porque tomaram algumas decisões equivocadas. Que isso, não é assim, tá? Isso aí é pura brincadeira. Eu não odeio alguma galera aí que talvez seja superior seu. Isso é... Jamais. Cara, Bom, chega uma hora que a gente tem que parar de falar do trabalho do Vini, né? Chega uma hora que a gente... Não dá, porque o Iago falou, handicap existe. Caralho, essa é a melhor teoria da conspiração, que não é conspiração, isso é verdade. Não é conspiração, é verdade. É verdade. O Vini não pode confirmar, mas o silêncio dele diz tudo. Não, ele já falou para mim, já que existe mesmo. Tô brincando. Ele falou assim, nenhum contrato que não pode entrar nesse assunto. Sacanagem. Ah, eu adoro o Vini. Vini, um grande abraço para você. Eu vou tirar o assunto de você, tá? Porque, coitado. Meu último palpite, meu último momento de genialidade foi prever corretamente que Fulham e Tottenham teria mais XG com 5 e 17. Esse foi um bom palpite mesmo. Pra ser justo aqui, eu tava jogando sério, eu tava tentando acertar esses especiais. Esse era o palpite, velho. Mas eu não me arrependo. Eu não me arrependo de ter... essa das coisas que eu fiz não tão sérias aqui nesses palpites dessa rodada... Cara, Pente, fala se não é verdade. Gente, vocês acompanham aqui esse quadro.
acontece com uma frequência muito maior do que deveria o jogo merda da rodada ter muito XG e aparecer ali. E aí a gente fica tipo... Acontece. Ué, porra, não foi City Tottenham? Foi Bournemouth e Luton, caralho? Como assim? Isso acontece pra caralho. É foda. Acontece mais um. Mas, né, como eu fui, não aconteceu. Deixa eu... Não, é isso, né? E com isso, portanto... Eu faço 6 pontos, o Estevão faz 0. E como alguém falou lá em cima, temos uma disputa. Não era essa palavra, mas eu vou parafrasear. Temos um jogo aqui. Temos um jogo. Estevão está com 176 pontos. Eu estou com 165. 11 pontos nos separam. A gente tem aí 10 rodadas, um pouquinho menos, né? 9 rodadas e meia, sei lá. Algo desse tipo. E eu vou ultrapassar o Estevão. Lembrando que quem ganhar isso aqui escolhe a próxima... A próxima vinheta, a próxima abertura da live, das lives, de todas as lives. Eu sei que você quer pôr o gol do Anthony lá. Você quer pôr o gol do Anthony. Cara, não seria o do Anthony, seria o do Amad. Seria o do Amad. Tá, não vai ser o do Gakpo que eu vou colocar, vai ser o outro do Gakpo. Mano, sinceramente, eu não sei o que, que eu iria, mas daria vontade de colocar esse do Amad. Bizarro, sim. Bizarro. Não. Esse gol nem é na Premier League. O que vocês estão fazendo com esse canal? Esse canal ele era raiz na época que eu inventei ele junto com esses dois aqui. É porque a torcida do United ele tem dessas coisas, né? Eles acham que é tudo sobre eles, então pode ir para a FA Cup. Não, foi um puta momento da nossa vida. Vamos colocar um jogo da FA Cup? Ah, então vou colocar a final da... Jafar, desculpa, eu ia falar um exemplo que você não ia gostar. Eu ia falar de um gol numa final de uma Champions aí, que acho que talvez ia dar uma treta. Agora eu já falei. O Jafarzinho fala, coloca um gol aleatório do Skip. Eu adorei essa sugestão, mano. Animal. Essa assim. É uma ótima sugestão. Essa é uma ótima sugestão. Uma coisa tipo absolutamente X, assim. Aquele ou um lance gol do... não tocado. Você já tem um perfil que é assim, que é muito engraçado, mano. Que são, tipo, lances extremamente esquecíveis. E aí é, tipo, sei lá, o Diogo Dalot tocando pro lado. Tá ligado? É isso. Tipo, novembro de 2021, Diogo Dalot passa pra trás pro DGE. Mano, o que, que é isso que você tá falando? Isso existe? Ou você existe, tá zoando? Mano. É sério, existe. Mano, eu preciso seguir essa porra, velho. Ou mano, a gente precisa começar a fazer isso. É que pra fazer isso, vai ter que usar a conta do Ricarlos ou do é Jonathan isso. Jeff. Porque senão você toma strike da galera, né? Assim, vai deletar o nosso soccer porque nós fomos mostrar um passo do skip pra trás. Isso ia ser muito bom, ia ser muito not soccer. Muito bom, mano. O AC Enkel fala, vim pela thread do White versus Gusto no Twitter e conferiu o perfil. Ótimo trabalho. Cara, muito obrigado. Eu vi que você acabou de seguir a gente também. Muito obrigado. A gente vai fazer mais coisas nesse estilo. A gente só fala de Premier League. E eu fico muito feliz que vocês tenham vindo por isso, vocês gostaram. Porque se gostou daquela thread é porque curte a resposta que não é Ben White é muito melhor ou Malo Gusto é muito melhor. Se gostou daquela thread é porque provavelmente gosta de ouvir os dois lados da história e um pouco mais de contexto. É mais ou menos isso que a gente tenta fazer, cara. Muito obrigado. Muito obrigado. E já deu para ver, Enkel, que tipo, eu acho que você já percebeu que assim, uma coisa, aquela, acho que a última mensagem, o último post da thread, eu falava que ali é um pouco tedioso, tipo, ali tem que ser texto, tem que ser aquela coisa tudo... Porque eu tenho que filtrar a galera pra ver se o cara gosta mesmo de saber detalhes meio escrotos, assim, meio nerdolas do campeonato. Mas aqui na live você deve ter percebido que é um pouquinho menos sério, né? Levemente menos sério. Mas continua acompanhando a gente, porque o padrão não é isso que a gente tá fazendo essa semana. Pode passar a ser, eventualmente, de fazer lives direto, quase todos os dias na Twitch, mas o normal é a gente fazer uma live que é a live padrão nossa de domingo, que é a que a gente faz depois de todas as rodadas, para resumir o que aconteceu nos jogos e tal, e também a live de quinta, que é tipo o preview, né, a previsão da próxima rodada, e é onde a gente fala desses joguinhos aqui, tipo o Fantasy, o Not Serious, que é essa tela aqui, enfim, então a gente talvez esteja um pouco palhaço demais hoje, mas a gente oscila entre a palhaçada e a parada meio acadêmica, que parece que a gente trabalha em ESPN, assim. A gente vai sempre tabelando essas duas coisas. Cara, mas obrigado, mano. Achei muito da hora de você ter vindo por causa disso. Muito legal, mano. Valeu mesmo. Esse é o nosso sweet spot, assim, alternar coisa séria com coisa bem idiota. Ele fala, não achei tediosa, não. Consumo esse tipo de conteúdo também, mas eu realmente gostei de verdade. Fiz questão de vir apoiar aqui. Cara, muito obrigado. A gente fica muito feliz. Fica aqui com a gente, manda perguntas, manda comentários. E a gente, como o Estevão falou, né? Quinta-feira sempre aqui na Twitch, domingo no YouTube.
O Já Fazem Falta, tem que rolar a live operária às 22. Mano, a gente saiu desse horário de cão aí, das 22. Pra quem acompanha a gente há mais tempo, a gente começava às 10, mano. Era foda. Ficava até demais. Eu quero falar uma coisa. Eu quero falar uma coisa antes da gente falar sobre esse comentário do Iago. Vai lá. É, já que o Enkel meteu esse comentário aqui super da hora e ele veio por causa da thread, em vez da gente acabar aqui em ponto com uma hora de live, a gente vai até 1h05. 1h05 de live, então. Então tá bom. Então, porque tá bom. Eu fiquei muito feliz. Estevão, me conta aí disso, da fofoca do dia, do negócio da Nathalie Gedra, porque eu vi que você retweetou, mas quando eu vi, o tweet original tinha sido deletado. Então, eu não sei o que se... Era uma... Vou tentar resumir. Foi uma postagem do perfil da Cazé TV, sabe? Você sabe disso, Pente? É, sobre o que é Cazé TV? É daquele maluco que é a emissora do Casimiro e, tipo, já transmitiu alguns torneios, assim, mano, é grande a parada, tipo, transmitir campeonato carioca, bagulho muito louco de ser de uma pessoa, mas você sabe que o Casimiro, eu tô explicando pro Pente, gente, porque o Pente, assim como eu, em vários assuntos que muita gente conhece, nesse aqui o Pente não conhece quase nada, então, pelo menos eu acho que dá pra resumir dizendo que o Casimiro é o maior streamer da Twitch do planeta, talvez, ou um dos... Acho que sim, né? É, o Jafarzinho diz, grande carioca é incoerência. Mas é que é um civil transmitindo, porra. É um civil. Imagina a gente um dia transmitindo, sei lá, a Copa do Café, que deve acontecer. A gente vai chegar lá. A gente não vai transmitir a Copa do Café, a gente vai transmitir a Champions League. Tá? Perfeito. Pode clipar. Então, pode clipar. O perfil oficial da Cazé TV, que por ser, então, a Cazé TV do Casimiro, tem muita audiência, né? Eu não lembro quantos seguidores tem, mas é bastante gente. Então, assim, tem alguma responsabilidade naquela porra. Senão eu nem tinha postado. Foda-se, se fosse qualquer um, eu nem tinha falado nada. Mas a pessoa que postou quis dar uma zoada daquele jeito bem mequetrefe, aquele negócio bem chinfrim. É, tipo aqueles comentários da TNT Sports, sabe? Quando você vai zoar uma coisa que, porra, cala sua boca, meu irmão. A coisa nem é assim na prática. Foi fazer uma zoeira a respeito do repórter que teria feito a pergunta lá que gerou a resposta do Andreas Pereira, tá na seleção o Andreas, né, e alguém fez uma pergunta que gerou uma resposta dele sobre uma superioridade da Inglaterra sobre o Brasil, e o Andreas respondeu lá uma frase falando que não, porque o Brasil faz menos tempo que o Brasil venceu taça do que a Inglaterra, então não é bem assim e tal, e deu a resposta dele lá. Eu nem ligo para a resposta dele, normal. O cara joga pelo time, ele tem que, de fato, falar um bagulho meio... Não, que isso? A gente é homem, sabe? Um negócio assim. Ele nem é menino, não. Falou um negócio meio assim, né? Tá, exaltou a camisa, vamos dizer assim. E daí, o post da Cazé TV era uma postagem falando... Tipo, zoando a pessoa que fez a pergunta. O cara meteu a pergunta de tananã e tal, e tomou essa aí do Andreas... Sabe quem era o cara? Era a Nathalie Gedra, mano. E a pergunta não foi a palhaçada que os caras, que a pessoa que digitou o post quis fazer colar. Não foi. Inclusive, no corte, não tem a pergunta. Então, tipo, bagulho mal rasteiro, sabe? Foi um bagulho rasteirão, assim, de se fazer. Entendi. Porque a pessoa que postou deve ter julgado que o repórter deve ser uma pessoa X que nunca ia ver aquilo. Foi a Nathalie. E a Nathalie foi lá e fez a postagem que você viu, né? A dela não foi excluída. Enfim, cara, eu quis postar sobre isso porque eu acho um negócio muito desrespeitoso. Fazer isso sendo a gente, que tem 11 mil seguidores lá, já seria meio paia, mano. Já é feio, sabe? Isso diz muito sobre você. Sobre o tanto que você tá cagando e andando o quão pouco é o seu critério com o que você posta na sua página. Diz muito sobre vocês. Eu não falo um bagulho desses nem de outras páginas menores que a nossa, assim, que eu vejo que tentam fazer um bagulho sério. Porque ele basicamente... Uma página mil vezes maior fazendo um bagulho que não é sério, mano. Desrespeitando o trabalho. Ele basicamente não se dignou de ouvir o que era a pergunta, é isso? Ele deduziu qual era a pergunta. Ele deduziu e quis tirar onda porque provavelmente não viria na cabeça dele uma consequência a respeito disso, caso desse merda. Essa é a minha opinião a respeito. E aí eu não gosto porque, cara, quando você tem muita adesão, você tem muita audiência, cara, você tem que ter responsabilidade e respeito com a galera mesmo. Entendi. Porra, pra que fazer isso, velho? A gente não faz isso. A gente é pequenininho, a gente não faz isso. Comparado com a Cazé TV, sabe? Sim.
E aí, esse é o BO, era a Nathalie. Fudeu, que bom que se fudeu. Eu gosto desse tipo de coisa. É, eu gosto disso. Tinha um outro comentário que eu queria falar, mas antes disso eu quero desejar um feliz aniversário ao Jafarzinho, nosso grande amigo Ítalo. Amanhã é aniversário dele. Ele fala, aguardo foto do Bissumá autografada pelos três. Eu não sei se a gente vai conseguir fazer isso, porque o Estevão mora longe pra caralho, mas o Estevão vai te mandar uma regata usada. É, só... escrito Bissumá atrás, com o número errado. E escrito Bissumar Júnior. Isso, com C cedilha, inclusive. Sim, talvez. Animal. Você vai ganhar esse puta presente, assim, tá, Jafar? Mas, sério, parabéns, cara. Você é um cara muito gente boa. É um prazer ter você aqui com a gente no canal. É... O Guarlão disse que eu de regata, que eu tô de regata porque sei que a audiência aumenta em 42,6%. Mano, foi uma bela piada. Se isso for verdade, eu vou fazer a próxima de regata também e depois eu vou fazer a outra sem camisa, para ver se sobe para 150%. Mas é sério, falando de verdade, antes de começar essa live aqui, eu falei pro Pente e pra Juju o seguinte: mano, vocês viram que legal, a primeira que a gente fez na segunda teve, sei lá, por volta de 17 pessoas por aí, no máximo. Tinha bastante. E aí na terça foi para 27, alguma coisa assim. É. E aí eu falei, mano, será que hoje vai ter, tipo, o fato da gente estar fazendo em dias em sequência, será que tá influenciando em alguma coisa? E o Pente falou uma parada que fez todo sentido. Falei, mano, não sei, acho que não, porque tinha um tema mó relevante para a torcida dos times que se classificaram na FA Cup ontem. Hoje não, hoje é Not Serious e Fantasy, né? Então a gente não deve saber que porra que é essa que a gente tá falando aqui, a não ser os mais viciados. E tá 25 aqui, ó, 24. Mano, dá vontade de sair fazendo e meter a live corujão que dura, né, começa às 8 horas e acaba nas 8 horas do dia seguinte. Um dia a gente vai fazer isso, tá? Ah, a gente vai fazer isso. O Alan fala, eu queria uma foto do Menno autografada antes dele ficar famoso. Eu também, mano, vai valer uma grana. Tem um último assunto que eu queria falar antes da gente sair aqui. Tem dois, peraí, a Jugo salvou dois, então a gente vai acomodar dois. O primeiro assunto é que o Thiago falou, eu queria um beijão do Palhinha. Eu também, mano, eu também. Homem bonito e destrói bem o meio de campo, velho. Palhinha. Era um que eu tinha. O Marcos falou, o Vila ainda vai cair muito de rendimento, podem escrever e me cobrar. O que você acha disso, Estevão? Eu não sei se vai... Mas eu não acho isso um absurdo. Já tá caindo, já caiu muito, né? Se a gente lembrar do quão bizarra era a campanha dos caras, principalmente no Villa Park, já caiu muito. Mas, cara, porra, vai cair pra caralho, será mesmo? Não é possível, velho. É pra caralho mesmo? Pra caralho seria tipo assim, ó. O Tottenham ficar muitos pontos na frente deles. Uhum. Sabe? Acho que seria isso. Porque do Tottenham, o Tottenham me convenceu já. Eu estou entregue ao time do Jafarzinho. O Tottenham me convenceu. Nas primeiras 10 rodadas, o Tottenham já me convenceu. Porque eu acho que existe um valor para o elenco. Um bagulho subjetivo, um bagulho mental. Para quando você joga numa abordagem porra louca e isso te resgata um bagulho que o Tottenham já tinha perdido fazia tempo nos últimos treinadores. Criou algo ali no elenco do Tottenham, que ao mesmo tempo que é arriscado, porque a forma de jogar é arriscada, os caras olham um pro outro e falam, mano, a gente conseguiu dar trabalho pra City, pra Chelsea, pra todo mundo teve trabalho com essa porra que nós estamos fazendo. Então a partir dali eu acho que cresce. O Villa fez a mesma coisa, mano, mas no futebol quase que oposto, né? Mais seguro, uma parada mais assim, é também arriscado por conta das linhas de impedimento, tem isso também. Mas comparando com o Tottenham, uma versão conservadora, né? Eu também acho. Ele fala assim, eu falo isso pelo clubismo porque quero o United na Champions. Eu tô na mesma página que você. Uhum. E ninguém toma a virada desse United inconsistente nessa temporada. Cara, eu acho que... tentando excluir o clubismo, né? Porque eu acho que é aí que tá a nossa maior esperança como torcedor, tá? Uma queda de ritmo do Villa. Eu até acho que tem algum mérito nessa possibilidade. Eu não acho impossível, não. Mas eu acho que não é suficiente pro United passar. Porque o United não consegue imprimir um ritmo de regularidade. Eu acho que o Villa, mesmo se tiver uma queda, termina em quinto. Essa é a minha previsão. Tá, e isso são quantos pontos do United? Vamos ver, eu não lembro. Seis pontos em aproveitamento, né? Nesse momento, 9 pontos, mas tem um jogo a mais, o Villa. Mano,
Tipo, eu teria que crer. É tão difícil para mim, é mais fácil para mim crer que vocês não vão conseguir emplacar uma baita sequência do que crer que o Vila vai degringolar geral. Porque nessa temporada, quem conseguiu manter alguma consistência foram eles e não vocês até o momento. Ao mesmo tempo, eu não sou a pessoa, você me conhece, eu não sou a pessoa que mesmo nessa temporada crava que o United é uma bosta. Cara, eu já tô a temporada inteira sabendo que é uma bosta e pontua. Essa porra pontua. Então, eu não sei, cara, mas eu confio mais neles. Eu confio mais no Vila. Não tem base. O William falou aí a virada de chave pós-Liverpool, confia. Cara, eu desisti de acreditar nesse. Mas eu desisti de acreditar. Tem valor. Várias viradas, sabe? É, tipo, várias no sentido de agora vai, sabe? Vitórias importantes, cara, vitórias grandes, resultados importantes. E, cara, não vai. A gente não corrige o problema coletivo. Eu desisti. É foda, não, é porque eu ia falar o seguinte, eu ia falar sobre o tanto de desfalques de vocês, é claro que isso tem um peso, ao mesmo tempo não, eu acredito que vocês rendem menos do que dava para render, mesmo assim, eu acho assim, que dá. Os desfalques não são uma coisa tão temporária e não é ai que azar necessariamente, saiu uma notícia hoje, não sei se você viu, o Casemiro falou que sentiu uma puxada no músculo, na coxa. A gente fez, nossa equipe médica falou, cara, não tem porra nenhuma, pode jogar, você tá liberado para jogar contra o Liverpool. Ele pegou uma segunda opinião de um médico de Barcelona que tratava ele, e o cara encontrou uma microlesão muscular e falou que se ele tivesse jogado, teria agravado e teria virado uma grande lesão muscular de meses. Então, mas, assim, certas coisas não são por acidente, são por incompetência, cara. Cara, isso é bizarro, tá? Bizarro. Esse caso de vocês, não só esse do Casemiro que você falou agora, eu não sabia disso. Mas isso não é a primeira notícia negativa pra caralho que a gente tem do departamento médico do United. Não é a primeira. O negócio do Malásia, que ninguém sabe o que aconteceu, a única notícia que a gente tem é que a gente fez cagada na cirurgia com ele e ele teve que fazer uma segunda cirurgia. Essa é a única notícia que a gente tem sobre isso. A gente não sabe nem direito o que é a lesão, parece que é de joelho, mas não é muito divulgado. A notícia que existe é que a gente fez cagada nisso. A Ju bem lembra, o Lisandro Martínez, ele volta de uma fratura no pé, claramente ainda estava lesionado, agrava a porra da lesão, tem que operar de novo. Então, assim, cara, é muito, muito grave mesmo. Então, ficar, enquanto eu concordo, acho que tem mérito no que você está falando, que, pô, as lesões atrapalham muito, é óbvio que atrapalham, eu acho que a gente está causando essas lesões em algum grau. A gente é culpado por isso. Cara, é bizarro. Cara, é assustador, sério. Esse caso de vocês é o único caso dos últimos anos... desses times cujas torcidas já estão de saco cheio com o departamento médico, que eu boto fé. Por quê? Porque eu não sou a pessoa fã de ficar opinando de coisas que eu não sei nada, mano. Eu não sou. Lesionou 30 caras ali. Ah, o departamento médico é um lixo, então. Mano, não sei se isso funciona dessa maneira. Depende do jeito que o time joga. Tem cagada também no meio disso. Eu não sei. Por exemplo, a gente falou aqui na última live que o Liverpool é uma equipe que... desde que o Klopp chega, a gente tem temporada que a gente consegue manter um futebol de altíssima intensidade, e na temporada seguinte a gente tem uma leva de lesões, e depois a gente tem outra temporada em que a gente consegue disputar quase tudo, depois na seguinte tem uma leva de lesões. Isso sempre aconteceu com a gente, desde que o Klopp chegou. E a gente tem um futebol que, cara, você esgarniça a galera mesmo. Quando a gente contrata, por exemplo, o Thiago Alcântara, era anunciado. Eu só não reclamei na época porque eu amo esse cara. Eu vejo esse cara andar e eu acho ele um gostoso. Tudo que ele faz em campo, ele é um gostoso fazendo. Ele é o cara mais estético que eu já vi na minha vida. Então eu falei, não, esse aqui eu vou rezar pra dar certo. E não joga, mano. Não joga. O Naby Keita, e eu tô falando de peças do meio campo, cara, não joga. O Naby Keita não jogou. O United, agora, nessa temporada, é a parada, acho que, mais impressionante pra mim. Eu já tinha visto notícias disso. Essa notícia que você falou do Malásia já era bizarra. A gente fica meses sem saber que o cara tem, velho. E agora essa do Casemiro não é possível, mano. Eu não consigo... Cara, é muito grave isso. Eu não consigo discordar de quem fala que, velho, vai ter que demitir todo mundo nesse departamento médico. Não sei discordar disso, mano. É meio brega a mesma coisa. É feio de ver, assim. Parece que é o Bangu. É a francana, sabe? Ridículo. E aí você ficar sempre se apoiando nesse amanhã que não tem lesões. Se você tá sistematicamente causando essas lesões, esse amanhã não existe, cara. Você tá vivendo um sonho. É, cara, é muito problemático, velho. Muito problemático mesmo. Tudo isso para falar que acho que
Por mais que pode ser que tenha algum mérito no Vila cair de rendimento, eu não acho impossível, tá? Porque eu não acho que esse time do Vila é o mais sustentável da liga, tá longe disso. Uhum. Mas é um bom time que mostrou regularidades e características que o United foi incapaz de fazer essa temporada. Então, para essa corrida aqui, eu ainda acho que o Vila leva um favoritismo importante. Ju, você falou que queria mais um assunto ou a gente encerra a live? Não, é que você pediu para eu salvar um, e eu não subi, e aí fica aqui. Nossa, Joyce, se você... Eu vou fechar falando disso. Joyce, se você tá aqui ainda, eu não sei se você tá. Claro que eu lembro, mano. É por isso que a Joyce é foda. Ela joga fantasy há anos e anos e anos. Isso aqui do Dennis, mano, foi um... Cara, foi uma semana famosa, assim. Ele foi capitão triplo de muita gente. Era aquele Dennis do Oxford que tava metendo gol e o caralho. Nossa. Esse cara joga muita bola, velho. Eu não sei como esse cara tá até hoje no campeonato. Foi um dos piores capitães triplos da história. Assim, tipo, cara, é épico. Eu não lembro se ele pontuou um. Eu acho que ele pontuou um e deu três, portanto, pra todo mundo. Eu acho que foi isso. E era uma semana dupla, é uma parada assim. A Joyce vai lembrar, depois eu vou pegar direitinho a pontuação, mas claro que eu lembro disso. Eu era um desses caras, inclusive. Enfim, é um capítulo marcante do Fantasy isso aqui. Um grande abraço pra Joyce e tá explicado. Agora você se revelou, você joga há muitos anos Fantasy. Tá, cara, tá que genial, velho, que genial. E a Joyce... Caralho, ou seja, ela é uma puta veterana do jogo. Veterana. E ela chega nessa temporada e ela opta conscientemente por fazer o bagulho do Haaland. Pra quem entrou depois, a nossa Joyce, ela tá, tipo, disputando o título da nossa Liga de Fantasy, que tem, sei lá, 200 pessoas lá. Inclusive o Pente, tipo, que é 100 e sei lá o que do Brasil. E a Joyce joga sem o Haaland. Eu sempre vou fazer questão de ressaltar isso. Ela não escala o Haaland, velho. O Haaland é um personagem que você tem que ter nesse jogo. Você tem que ter. Um merda que nem eu, que acabou de começar a jogar essa porra, eu tenho que pôr, sei lá, se pudesse eu punha 10 Haalands, mas eu tenho que pôr, sou um merda. Aqui estamos falando de uma classe diferente. This is Joyce. Agora eu entendi, Joyce. Agora eu entendi. Um grande abraço. Muito legal ter gente assim na nossa liga. Muito legal mesmo. Pessoal, eu queria agradecer a todo mundo que ficou aqui com a gente. Já expliquei, mas eu vou repetir aqui, porque talvez alguns de vocês não estivessem no começo da live. A gente vai estar de novo ao vivo no domingo para aquela nossa live padrão de sempre, que vai ser no YouTube. Tá? Então, se você está assistindo a gente aqui, está seguindo a gente só na Twitch, segue a gente também, se inscreve lá no YouTube, liga as notificações e tal. A gente entra às 8 horas da noite no domingo. E aí depois a gente conta para vocês a programação das próximas semanas. Acho que é isso, né? Então, beleza, é isso. Tem alguma pergunta aleatória pra gente fechar a live? Não, mandem. Pessoal, mandem perguntas absolutamente aleatórias pra gente fechar a live. Vocês sabem que essa já é a nossa tradição de algum tempinho. Essa aqui não é aleatória, mas é uma ideia. A cada sub mais 30 minutos. Ah, vira live NPC. Vira live fazer. NPC. Manda hora. Dá uma sub, aí eu falo café! E bebo cafezinho imaginário aqui na minha mão. Cara, perturbador isso, né, Estevão? Cara, isso é a coisa mais Black Mirror que eu já vi na minha vida, disparado. Quando eu vi isso, eu fiquei assim, me deu um choque de realidade. E eu comecei a pensar, caralho, esses caras, imagina o Karl Marx vendo essa porra, que brisa que ele ia tirar disso, mano? Porra, o cara tá faturando 1 milhão em um dia porque ele tá fazendo café, faturou 1 milhão, comprou 10 Porsche, velho. Que isso? A força de trabalho do cara virou uma puta que pariu, que absurdo. Cara, isso é assustador. Meu Deus, tem umas perguntas... Nossa, pergunta muito boa aqui, velho. Eu adorei. Sobe as duas. Eu quero saber qual que é a resposta certa. O Jafarzinho perguntou, sobe aí. Calma aí. Quantos óvulos a mulher produz aproximadamente na vida? A Juliana falou que é 3. Não, eu disse tem 3 perguntas. A Juliana falou que uma mulher produz 3 óvulos na vida. Eu ia falar 1 trilhão. O Lucas de William falou 400. Sim, Jafarzinho, a Ju falou 3. Eu não falei 3! Cara, vamos palpitar e depois ver qual que é a resposta certa. Aqui. 1 trilhão. 1 trilhão. Ah, essa é a resposta do Estevão. É por aí, arredondando dá 1 trilhão. Mano, então certamente essa vitória é minha, porque um falou 1 trilhão, o outro falou 3. Você vai falar no meio disso. Vai ser quem tá mais perto. Então vamos lá. 500 bilhões, Pente, fala aí. Correlação de... Peraí, é um óvulo por ciclo menstrual? É isso? Pô, você não vai fazer a conta. Não vai fazer isso. Vamos lá, 12 meses. É só você chutar um negócio que parece que vai ser. Ovula o quê? Uns 40 anos da vida dela?
Então eu vou falar 480. Calma aí, eu não fiz. A Juliana falou 3. Não falei. Ju, pode subir a próxima pergunta. É que se for 1 milhão, você acertou já, Pente. É por isso que você pode chutar qualquer 800? Coisa. 800? Por que 800? Quantos anos você fez de menstruação? Sabe que os óvulos vêm dos trompas, né? São 2. Ah, então são 2? Ah, isso eu não então sabia. São 2 trilhões. Mano, são 2 trilhões. Então, esse tema, a Ju muda para 6 e eu fico com a minha resposta de 480. Eu falei genial. O Tampico foi de 840. O que é esse 40, tá ligado? Mano, 840. O Ihaps falou mais que 2, com certeza. Animal, Ihaps. Animal. Muito foda. Perfeito. Esse tipo de debate é o que a gente gosta de ter nessa live. Entendeu? Genial. É. Você vem aqui para saber de Premier League. Você não vem aqui para saber de nada que tenha a ver com outra área do conhecimento. A gente não sabe nada. O veredito? Afinal, quantos ovos são? É, mais que 3, Ju. É... No domingo a gente fala para vocês. É, no domingo a gente fala. Os caras não têm Google. E agora? Agora eu quero fechar a live com a pergunta do Tampico, Ju, por favor. Opa! Lisandro, eu sei que essa pergunta tá pintando, eu vou usá-la no domingo, tá? O Tampico pergunta: se você pudesse ter um poder, mas sabendo que Bolsonaro e Lula teriam o mesmo poder, qual você escolheria? Poder da inteligência. Puta, mano. É... Eu sei qual. Peidar cheiroso. Solta um peido e sai um negócio cheiroso. Porra, não vai fazer mal pra ninguém. Ele tá fazendo conta. Ele vai falar sobre óvulos. Não fala sobre óvulos. Cara, eu vou falar que é... Falar ao contrário, tipo o Yoda. Imagina se os dois falassem ao contrário, que da hora que ia ser. Ia ser muito bom isso, velho. Mano, eu vou falar super força, tipo o Hulk. E aí, me acompanhem aqui louco. No raciocínio. Calma. Tipo, quando você exerce essa super força, você fica mega cansado, tipo, exige muito do seu corpo. E como eles são bem mais velhos do que eu, rapidamente eles morreriam usando esse superpoder. E aí eu seria o super-humano, o único super-humano da face da Terra, e eu criaria um império sobre isso. Eu viraria o grande governador, o grande ditador, o grande líder. Lisan Al-Gaib! Boa noite, pessoal. Eu cliquei no bagulho errado de novo. Eu perdi totalmente o meu efeito. Tem que ter o poder de fazer isso aqui direito.